Frita, falou certo, dominou, arrancou, partiu para a área, vai marcar, bateu. Gol! Estudando, esperando que Paulo Sérgio não dominasse, mas ele teve controle total da situação. Percebeu que poderia bater o Sangalete. Foi para a cobertura lá, era o esquerdo do Juventus, não conseguiu conter o avanço do corintiano. Ele invade como elemento surpresa na grande área. Ninguém, absolutamente ninguém, esperava que Paulo Sérgio estivesse ali. Ele invade, bate rasteiro, bola queimando a grama. Sacode a rede do Juventus do canto esquerdo, bate no goleiro, Costa. Paulo Sérgio, camisa 7 a 3 e 50 da etapa final de jogo. Acorda a torcida do Corinthians, 7 e Rede Caragosta, tem Rede balançando no Pacaembu. Paulo Sérgio, expressão máxima de alegria da torcida corintiana. Desabafa o torcedor do Corinthians, 1 para o Corinthians, 0 para o Juventus. Ninguém esperava esse lance, Azevedo. Foi um gol esquisito. Porque a defesa rechaçou a bola, o Paulo Sérgio estava circulando pelas imediações, ela chegou próximo dele. Aí ele bateu, nem o Costa estava acreditando que ele fosse chutar. Chutou, o Costa ficou olhando, ela entrou mansamente no canto esquerdo. Esse gol foi achado. Para Marcelo descendo, fugindo para o ataque, abrindo para Paulo Sérgio. Recebeu, dominando pela linha direita, bateu o primeiro, chamou o segundo na marcação. Soltou o Brasil para Paulo Sérgio, invadiu, pintou, golaço, bateu! A devolução para Paulo Sérgio, um lance costurado, trabalhado, preparado, desenhado e concluído de forma sensacional. Paulo Sérgio explode outra vez a torcida corintiana. Bonito gol do Pacaembu. Tabela linda do ataque alvinegro. 13 minutos de etapa final de jogo. É de Rede Caragosta, tem Rede balançando no Pacaembu. Expressão máxima de alegria da torcida corintiana, que agora sim solta o grito do desabafo. De mão no estádio do Pacaembu. Outra vez, Paulo Sérgio. Corinthians 2, Juventus 0. Corinthians garantindo classificação, Azevedo. Mostrando o seguinte, a mão do técnico que conversou no vestiário. Se no primeiro gol Paulo Sérgio achou, agora ele garimpou. Foi uma jogada trabalhada, uma jogada de coletividade, uma jogada de conjunto. Aí sim, esse é o gol que a torcida gosta de ver. Gol do Corinthians, raça, do Corinthians, tradição.